Mas é a mesma bola ou não foi lá fora, não? É a mesma bola? Acho que é, então não foi, não. Eu cara, esse campo aqui é ridículo. Foi o branco? Como é que é o white throw? E foi falta no Thiago. Com certeza. Vai filmar cada troll, não sei. Yeah.
on try, guys. Try to get the ball on the other side. Good throw, Thiago. Linha, Thiago, linha. O menino melhorou muito. Take hold, take with you, go, go! Nice, nice pass, nice pass! That's all good defense, Jake! Traz pra linha, Thiago. Lucas, é Lucas, é Gale! Thiago. Foi on! Good call, lovely. That was crazy. Guys, we got an offside, okay? We had an advantage, but played it to an offside player, okay? So free kick is back here. What? Well, se for offside, no advantage. Falta, né? Se não teve vantagem, é falta. Não tem bandeirinha lá? Nem aqui, só tem ele. Abre-te, Seba. Eles no segundo tempo vão melhorar, porque o vento está nessa direção. Né? Aí as bolas vão chegar mais no gol. Thiago, control the ball first. Get it! Dale! Come on, Malik. Thank you.
Dale. Dale, Seba. Boa. Boa, Thiago. Quantas bolas já tem lá fora? Sei lá, tem que pegar as bolas do rolo em cima, né? Lógico. Boa, Thiago! Por dentro, Seth! Sem bandeirinha fica difícil de ver o offside, hein?